Salve, galera. Olha o A330 da Força Aérea Brasileira aí, cruzando os céus da Samambaia. Vamos ver se ele aparece aqui atrás. Eu achei que era o TAP. O avião da TAP chega todo dia de tarde aqui. Eu não sei se chega aos domingos. Olha ele lá. Olha ele lá. Esse é o A330 da Força Aérea Brasileira. É o único avião grandão que a FAB tem. É isso aí. Isso aí, galera. O canal é Dinho Andrade. Tamo junto.